Ronco, qual médico ou especialista procurar? Beth, muito obrigado pela sua pergunta. A princípio, por um ronco sendo distúrbio respiratório, as pessoas procuram o otorrinolaringologista, que vai fazer um diagnóstico e o tratamento do ronco e da apneia do sono com um aparelho para ronco, que é o CPAP de uso noturno, que é a máscara que você usa durante a noite para dormir. Você também pode procurar um dentista especializado em distúrbios do sono, que vai fazer o tratamento com aparelho para ronco e aparelho para apneia intraoral, que você coloca para reposicionar a mandíbula enquanto dorme, só de uso noturno. Beth, espero ter te ajudado. Qualquer dúvida, visita o meu site drpaulocoelho.com.br, porque lá tem vários vídeos explicativos que vão te ajudar a entender mais esse problema do ronco e da apneia do sono. Então, um grande abraço e te vejo lá.